Salve galera, aqui é o Brother de novo e hoje estamos aqui para falar de Yu-Gi-Oh! Duel Links. Pra ser mais específico, vamos falar do deckzinho de fóssil, cara. Meio que ganhou um novo reforço ali, já que a skill foi melhor. Deram uma melhorada nela, né? Deram uma maquiada nela, né? Ela melhorou um pouco. Então a gente vai dar uma olhada, ver como é que esse deck ficou, se a skill realmente tá carregando o deck nas costas ou se ela só melhorou um pouquinho. A gente vai dar uma olhada nessa parte, ver se realmente o deck tá bom, pra gente tirar nossas conclusões ali, se vale a pena ou não montar esse deck, beleza? Bora lá então, vamos dar uma olhada na build, mas antes da gente ir pra lá, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, isso me ajuda e fortalece pra caramba. E segue nas outras redes sociais também. Me segue lá na Roxinha, tô sempre fazendo uma livezinha lá, transmitindo algum torneio. Cola lá que dá bom também, você me ajuda demais e eu fico muito agradecido, valeu? Obrigadão mesmo, tamo junto, bora lá então. Beleza, galera, essa é a versão aqui que eu montei. Se você reparar aqui bem, essa minha versão tá toda capada, sabe? Ela, tipo, eu tenho muita carta aqui que eu não tenho. Por exemplo, o Soldado Desgastado aqui, o ideal é ter três dele, mas eu não tenho três, só tenho um. Porque na época que esse deck chegou, eu não dei muita moral pra ele, acabei não dando moral aqui pro Soldado Desgastado e agora meio que tô querendo ele, tá? Então, se você tiver três, já coloca três dele aqui, porque esse cara é muito bom na build, beleza? Se esse card for destruído em batalha e enviado pro cemitério, eu posso adicionar uma fusão fóssil, né? Ou uma card que li especificamente fusão fóssil lá do deck pra mão. Então é um efeito de buscar a fusão fóssil, isso ajuda pra caramba. E vocês podem reparar que a gente usa três monstros de nível alto aqui, né? Eu tenho aqui, por exemplo, o Mega Monarca, tá? Que ele entra por especial, né? Eu posso invocar ele por especial tributando um monstro, né? Que foi invocado por tributo e tal. Mas a ideia dele aqui nem é tanto ser invocado por especial. A ideia dele aqui é usar ele como combustível para as matérias de fusão, tá? Então, por isso que a gente tá aqui, porque ele comba diretamente com a skill, né? O buraco do Golem, que pede pra gente ter um monstro de nível 8 na mão para poder ativar ela. E daí eu posso descartar um monstro ali pro cemitério e buscar uma carta ali pra minha mão. Posso buscar um monstro ou posso buscar diretamente a própria fusão fóssil, tá? Então, a skill ajuda nisso, por isso que a gente precisa ter os monstros nível 8 de terra aqui na mão. Outro cara muito bom aqui também, que se eu tivesse dois, eu acho que eu colocaria ele, é o Placa Gaia, né? Ele tem um efeito muito bom, e esse sim eu consigo descer ele por especial, banindo dois monstros de rocha ali do cemitério, ele desce. Ele tem um efeitozinho que eu tenho que ficar banindo o monstro de rocha do meu cemitério no próximo turno, porque senão os pontos de ataque dele vão caindo, né? Mas é um cara muito bom, e quando eu declaro batalha, ele reduz o ataque do oponente pela metade. Seja quando eu tô batalhando, ou quando o oponente tá me atacando, então esse efeito é muito bom. Outra carta boa aqui é o Cavaleiro Concha, ele também tem um efeito que ativa no cemitério. Quando ele cai lá no cemitério, eu posso buscar pra minha mão um monstro rocha de nível 8, por exemplo. Então ele inicia o combo pra você poder ativar a skill, tá? E quando eu dou normal summon dele ali no campo, ele se coloca em modo de defesa e dá um burnzinho de 250 ali no oponente. Outra carta que comba bem nesse deck aqui é o Cruzador de Engajamento, que quando ele cai no cemitério, ele cria um efeito de book, né? Tipo, ele pode virar um monstro do oponente de face pra baixo, ou pegar uma magia e armadilha que tá ali de face pra cima e devolver ela pra mão. Então é um efeito bom também. E por último aqui tem o Penhasco. O Penhasco é uma carta que tá aqui mais pra preencher espaço mesmo, já que o efeito dele não é muito explorado aqui, pelo menos eu não consegui explorar, mas ele diz o seguinte: se esse card foi invocado por invocação especial, você pode descartar um card. Se isso acontecer, envie um monstro fusão fóssil do seu deck adicional para o cemitério, e você pode enviar este card do campo para o cemitério e causa 250 de dano ao seu oponente. E depois, se a fusão fóssil estiver no seu cemitério, você pode devolver para o seu cemitério um dos cards banidos que a fusão fóssil tenha banido para ser invocado uma fusão. E aí cada efeito dele pode ser usado uma vez por turno. Então ele recupera alguém banido e tal. Então, mas eu não consegui explorar muito esse efeito. Mas se você quiser colocar ele aí, beleza. De resto aqui a gente tem as magias, né? Por exemplo, eu tô usando aqui um Reviver Monstro, que é bem importante nesse deck. Tô usando aqui um negócio do Mundo Negro, eu só tenho um também. Esse deck tá faltando muita coisa, mas eu só tenho um. Se tiver dois também, coloca dois, que ajuda. Já que você compra uma carta, descarta uma. Você obriga teu oponente a descartar uma carta também. E daí, dependendo da carta que ele descartar, você pode usar a carta dele como matéria para suas fusões. Então, isso é show de bola. Tô usando aqui um Buraco Negro pra dar uma destruída, limpada no campo do oponente. Então, a Ruptura Milagrosa aqui também é uma ótima carta. Ela é um Foolish, né? Eu ativo ela, consigo jogar um Monstro Rocha de nível 4 ou menos pro cemitério. E daí, esse monstro vai cair lá ativando efeito, ou trazendo o monstro ou a própria fusão fóssil pro campo. E se por um acaso eu tiver a fusão fóssil lá no cemitério, quando eu tiver essa carta, eu compro duas cartas. Então é show de bola. Uma outra carta aqui que obriga teu oponente a jogar a carta do cemitério é o Arrastado pra Cova, né? Então os dois duelistas revelam a mão pro outro ali, cada um escolhe uma carta, descarta ela e cada um compra uma carta depois. Então é meio que obriga também teu oponente a jogar a carta pro cemitério. E a própria fusão fóssil aqui, já que ela é uma magia de fusão aqui, ela, infelizmente ela não é rápida, né? Mas também ela seria muito roubada. Mas ela já me permite fazer fusão com os monstros do oponente ali. E se por um acaso eu fizer uma fusão usando um monstro de nível alto que meu oponente controla, eu posso invocar minhas fusões altas e meu oponente não pode dar alvo nele, beleza? De resto aqui eu tenho duas traps aqui, a repressão
que é pra roubar um bicho do oponente, e o aparelho de evacuação obrigatória, que é pra devolver alguma coisa pra mão pro extra deck do oponente, que também é muito forte. E os monstros fósseis, quando eles são destruídos, eu consigo recuperar aqui uma magia de fusão fóssil pra mão, beleza? No extra deck aqui, a gente tá usando as fusões que a gente tem disponível, né? Tô usando aqui o Máquina Fóssil Comboio Caveira. Esse cara, ele entra no campo, ele corta o ataque de todo mundo ali de acordo com a defesa, né? Então, quanto mais defesa o monstro tiver, mais fraco ele fica, tá? Ele pode dar até 3 ataques no turno, então é muito bom. Tô usando aqui um Guerreiro Fóssil Rei Caveira. Esse cara também, eu posso fazer ele com um monstro de nível 7 ou mais, né? E um monstro rocha. E daí ele tem uns efeitos muito bons, porque eu posso atacar 2 vezes com ele. Se ele ataca em modo de defesa, ele dá perfurante. E no turno do meu oponente, ele tem um efeito rápido de eu banir uma carta do cemitério do oponente ali e recuperar uma carta pra minha mão. Então, esse cara é um boss muito bom. Tem o Dragão Fóssil, o Skugros aqui. Ele é só um bichão grande aqui pra você poder bater e causar o máximo de dano no seu oponente, né? Já que ele troca o ataque e a defesa do monstro do oponente ali. Então, pra facilitar, te dar mais dano, cara. Esse cara é brabo. Tem o Guerreiro Fóssil aqui, o Cavaleiro Caveiro. E quando ele ataca uma posição de defesa, ele dá perfurante. E se ele destrói o monstro do oponente em batalha, ele pode atacar de novo, tá? Então, isso é bem legal. E tem o Dragão Fóssil, o Skugar aqui. Que quando ele bate em alguém em modo de defesa, ele também dá perfurante. E ele tem um efeito lá no cemitério que eu posso banir ele e recuperar uma fusão fóssil pra mão. De resto aqui, estamos usando aqui um Link de Símbolo pra ficar livre da Ibli, né? Caso a Ibli esteja no campo. E coloquei aqui o Mísseis Radiante, já que ele dá um bônus de ataque de 500 de ataque e defesa pra todos os monstros terra ali que tá no campo. E tira 400 de ataque e defesa de monstros vento, tá? É, ajuda, pode ajudar. Beleza, galera? Esse é o deck, essa é a versão que eu consegui montar desse deck aqui, já que eu não tenho soldado desgastado. Eu só tenho um Placa Gaia aqui, então o segundo aqui ajudaria muito. Mas beleza, assim já deu pra jogar um pouquinho, brincar um pouquinho com o deck. Bora lá, vamos dar uma olhada em 2 replays que eu separei e depois a gente já vai lá pro duelo ao vivo. Beleza, galera, bora lá pro primeiro replay e pegamos um Scud aqui, tá? Aqui a gente sai em segundo. Esse deck não é ruim jogando em segundo, tá? Se a mão vier boa assim, dá pra dar um OTK bonito. Tá, a mão veio aceitável, não veio as melhores do mundo, mas tá bom. E ela aqui era um Red Eyes. E aqui vocês vão ver que o cara também faz um primeiro turno muito ruim com Red Eyes. Ele não consegue passar com interação e tal. E ele ainda faz esse bichão aqui só pro cara ter... Não, eu acho muito melhor fazer o outro, que o outro você tem interação e tal. Então, comecei ativando aqui o Buraco Negro só pra destruir, pra ele cair no cemitério. Ativa a Ruptura. Joga aqui o Concha lá pro cemitério. E ele me busca aqui o outro grandão, né, pra mão. Ativa a Fusão Fóssil. Faço fusão com o monstro dele, o Rei Caveira, né? E o Rei Caveira bate 2 vezes. E daí ele ativa uma Força Espelho. Olha só que sacanagem. A sorte que eu tinha descido um aqui por... o modo de defesa, né? Mas o cara tinha uma Força Espelho, olha isso. Mas beleza. Aqui agora eu faço o Mísseis Radiante, né? Só pra dar, vamos dizer assim, só pra dar um buffzinho nos meus monstros e diminuir o ataque dos monstros dele. E por coincidência, o dele ainda era de vento. Aqui ativa a Fusão Fóssil de novo. Agora eu uso o Dragão Negro dele, faço o Rei Caveira de novo. E aqui é só bater e daí finalizar, né? 3 ataques aqui, não dava pra ele segurar. A Força Espelho deu uma parada, mas depois a gente voltou e finalizou. Beleza, galera, bora lá pro segundo replay. E agora pegamos um Declan Akaba. Provavelmente era um DDD, eu acho que era DDD mesmo. Vamos lá então, vamos ver esse replay. Não era DDD, não ativou skill, né? Então ele seta 2 cartas e passa. A mão aqui só tinha magia, olha só. Então já começa caindo lá, o Concha caindo lá no cemitério. Eu pego o Placa Gaia aqui pra mão. Podia ter pegado o Monarca, né? Deixa eu deixar o Placa Gaia. Ativei aqui a skill pra buscar esse carinha aqui. E agora ativa o monstro que renasce. Ressuscita o Placa Gaia pra ficar com mais volume de campo. Ele dá um ponto de aviso. Eu seto tudo e passo. Ele tinha um MST. Foi no outro buraco negro. Falei, ah, beleza. Então, agora que ele vem. E era um Mac Cavaleiro, né? Eu falei, nossa, agora complicou. E daí vocês vão ver o efeito do Placa Gaia aqui entrando em ação e me salvando. Ele ativa aqui o azulzinho pra buscar o amarelo. E busca outro púrpura, né? Mas beleza, aqui ele consegue descer de novo, né? Então tá safe pra ele. Então ele faz aqui o Estrela da Manhã. E ele não ativou o efeito da Estrela da Manhã. Eu falei, então ele já deve ter a trap lá na mão, né? Ou ele não quis ativar a trap. E daqui ele bate, ó, tá vendo? E o Gaia aqui reduz os pontos de ataque do Índico aqui. Então ele não consegue passar. Aí agora aqui não tem muito o que ele fazer. Eu vou tá dando a... Joga o Cavaleiro Concha lá, busca o outro grandão aqui pra mão. Ativa aqui a Fusão Fóssil. Vou usar a Ibli do campo dele. Bato aqui, bato ali e finalizo, tá? Não dava pra fazer muita coisa a mais que isso, que eu não tinha recurso pra fazer lá do cemitério dele. Mas é isso daí.
Beleza, galera. Vamos lá pro duelo ao vivo agora e pegamos um irmão Paradox. Beleza, vamos lá. E a gente joga em segundo. Tá, ele começa jogando, ele tá de Crystal, né? Ó, Crystal, inclusive pra quem ainda não viu, ó, tem um deckzinho de Crystal aqui no canal. Dá uma procurada aí que vocês vão ver. O deckzinho jogando tá bom pra caramba. Mas beleza, ele tá lá fazendo as plays de Crystal dele. Vai trazer o nível 3 ali. Vai destruir provavelmente a Undina. Destrói ela. Vai trazer o nível 3 ou o nível 2. Trouxe o Citre, né, o nível 2, pra fazer sincro, né, usando o monstro do cemitério. Cara, a gente tem o Sufifinir no deck dele, né, dá pra abusar um pouquinho disso aí. Essa mão aqui a gente não consegue ativar skill, e aí complica um pouco. Tá, vamos dar normal sumo aqui. Aqui a gente perdeu, não tem como fazer, essa mão abriu muito ruim. Vamos gastar aqui o monstro que renasce, a gente já perdeu mesmo. Vou pegar aqui o Sufifinir, que a gente não faz mais nada. Acabamos perdendo esse duelo aqui, acabamos com a mão muito ruim. Vamos atacar o Citre só pra forçar ele a ativar. Beleza, passamos aqui. Agora é deixar ele combar e vencer. É, deu uma brincada nervosa. Nossa, um rodador psíquico. Vixe, já meteu o Trishla aqui de cara. Trishla 11 em campo. Vai banir todo mundo. Beleza, baniu os dois. Impacto Crystal. Vai trazer os Finir. É, e é GG, né? Tá, não tem. A gente brincou feio aqui nessa. Tinha como ganhar, não. É, e o cara tá combando como se não houvesse amanhã. Nossa, ainda deu normal sumo ainda. Agora veio pra fase de batalha e aí vai finalizar. Beleza. É, não tinha o que fazer aqui não. Tentei dar uma brincada aqui, mas não dá um ombro muito ruim. Então é isso, galera. Essa é a minha versão de fossa. Vocês viram aqui, a minha versão tá muito quebrada. Tá faltando um monte de carta-chave nesse deck, tá? Então, se caso vocês tenham o deck de fossa e tenham essas cartas, coloca ela, completa a build ali que fica bem melhor. Isso eu posso garantir. Eu senti muita falta dessas cartas ao longo do jogo ali, tá? É, nessa última agora a gente brincou, não tinha o que fazer, né? A mão abriu horrível, não tinha como fazer nada. Mas é isso aí, belezinha? Então, valeu, brigadão pra todo mundo que assistiu até aqui. Tamo junto, até a próxima e fui!